better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphor of the fall. Fala galerinha, beleza, seus desassombrados? De novo, mais uma vez, dentro do cemitério aqui dos franciscanos. É, cemitério muito lindo, particular. Eu vou ter que tomar cuidado para filmar os túmulos, que eu só estou filmando duas histórias, duas homenagens muito lindas aqui de Taubaté, que é a da que eu filmei no vídeo passado. Foi da a irmã Amélia. Amália, e as outras 12 irmãs que estão enterradas junto com elas. E agora eu vou estar indo em direção a da dona Olga Guedes. Essa história é muito triste e eu vou contar um pouquinho da história para vocês, beleza? Eu só vou andando o caminho de lá, praticamente é uma capelinha dela, e eu vou contando a história dela, beleza? Então galera, a Olga, ela tá enterrada aqui no cemitério dos franciscanos, né? Do lado do convento de Santa Clara, tudo, e há mais de 80 anos, o túmulo dela é um dos mais visitados aqui do cemitério. E por que ela é tão vista assim? Porque a Olga Guedes Tavares, ela foi assassinada, e eu tô com o texto aqui, pessoal, porque eu não decorei um pouquinho, mas ela foi assassinada 9 de dezembro de 1931, com apenas 19 anos, galera. Então, o sonho dela é ser professora, né? E o sonho acabou cedo, né? Porque ela foi morta, né? Aqui em Taubaté mesmo, no centro, na rua Jacques Félix, pelo um jovem estudante também que estudava com ela, que eu não sei se foi caso de amor, paixão, essas coisas, né? E tem um fato interessante, que eu acho que deve ser o primeiro feminicídio daqui de Taubaté, galera. Olha só. E é triste essa história, né? Acabar assim, nesse ponto que chegou, né? E teve, eu pesquisei também que teve temas de longa metragem que foi feito baseado na história dela, que é o Cravos Vermelhos, é a história de Olga Guedes Tavares, vítima de amor e paixão. Olha só, que depois até eu vou procurar para assistir esse vídeo, né? Esse filme aí que teve de longa metragem. Teve um outro vídeo, curtas metragem aqui do Vale do Paraíba também, mas eu acho que esse é o mais referente, né? E eu cheguei aqui, galera, ó, vou mostrar para vocês. Eu cheguei aqui, ó, eu já tenho vídeo delas, que aqui eu já vim aqui. Tem umas pessoas pedindo milagre, né? Pedindo ajuda a ela, ó. E é isso daí, galera. Fizeram até um viaduto, ó. Homenagem era no dia 19 de 11 de 2020. O viaduto conhecido como Viaduto do Belém passa a chamar Olga Guedes Tavares, Santinha de Taubaté, por várias graças alcançadas. Olha só que bacana, pessoal. Aqui tem mais uma, graças aqui, ó, de Maria Lourdes. Nossa, é muito bacana esse daqui, mostrar que mesmo depois de uma tragédia, infelizmente, né, ela ainda continua abençoando as pessoas do outro lado do plano, que às vezes eu acho que foi isso a missão dela. Ela vinha na Terra, ficou pouco tempo na Terra, a missão dela foi essa, né? Ficar pouco tempo na Terra e tá agora proporcionando milagre para diversas pessoas que acreditam nessa religião, nessa caridade do outro plano espiritual. Então vou estar fazendo com todo respeito do mundo, sempre falo isso daí para vocês. O que eu vou fazer agora, o Spirit Box,
em respeito a todos que tenha assim educação, tenha respeito, que se não gosta, desliga ou muda, põe em outro canal ou pula para outro vídeo, porque o meu canal, o intuito é de investigar o lado espiritual e tentar uma comunicação no meio que é o meio que a gente tem. Então o meio que eu tenho agora é um meio de um aplicativo que consegue falar com eles. E quem não acredita também, em respeito, pula o vídeo. Quem não acredita, se quiser deixar comentário também deselegante, pode deixar também. Eu não estou ligando mais não. Eu acho que só que eu abençoo quem critica e quem incentiva o canal. Eu sempre vou estar abençoando essas pessoas, pedindo que Deus dê o melhor caminho do mundo para vocês que criticam e os que aceitam o canal do jeito que ele é, beleza? Então eu vou estar fazendo uma parte espiritual aqui, vou fazer um Spirit Box. Bora comigo, galera. Com todo respeito, com toda educação, eu estou vindo aqui para tentar uma comunicação com Dona Olga Guedes Tavares. Quem estiver aqui quiser uma comunicação comigo, pode ter também, com todo respeito. Se ela tiver também, eu acho que é um pouquinho difícil, mas nunca é impossível. Se tiver, a gente vai tentar uma comunicação. E eu peço só respeito a que eu vou abrir um portal e depois estar fechando esse portal, tá bom? Eu vou estar começando agora. Olá, boa tarde. Boa tarde. Gostaria de saber se tem alguém ou a Olga. Olga Guedes? Sim. Quem que fala? Prazer, meu nome é Flávio. Chica? Tudo bem com você? Você sabe dizer se a Olga está por aqui? A Chica está aí ainda? Quem é? Quem falou quem é? Pode falar o nome? A Dona Olga, ela se encontra? Poderia falar alguma coisa que diz respeito à sua pessoa? Algo pessoal? Poderia falar o nome do rapaz que matou você?
Com quantos anos você morreu? Eu acho que a dona Olga não se encontra aqui, né? Se a dona Olga estiver aqui, fale seu nome inteiro pra gente. Pra mim, né? Olga, agora é só a hora de provar que você faz milagre. Fale alguma coisa aqui. Deixa um recado pra gente, dona Olga. Qual que era o seu sonho? Era ser o quê? Era dar aula? Eu vou deixar vocês em paz, então, tá? Só fala a data que você nasceu. Com quantos anos você perdeu a vida? Então vou estar deixando aqui, tá bom? Tenha uma boa tarde para vocês. Fica com Deus, tá? Obrigado pela comunicação. Encerrei, galerinha. É isso aí, galerinha. Acabei encerrando aqui o vídeo. Assim, em respeito a todos aqui que estão enterrados aqui, peço respeito, peço licença de estar saindo aqui. Me desculpa se eu fiz alguma coisa aqui que prejudicou vocês. Peço desculpa. O que eu vim fazer aqui é só tentar ajudar, fazer alguma coisa. Eu não faço do lado de fora. Eu faço mais do lado de fora do canal que gravando. Então, tudo que eu for fazer, eu sempre estou fazendo para estar ajudando de uma outra forma, uma oração, fazendo um, acendendo uma vela para as pessoas encontrar sua luz, fazendo um monte de coisas que é do meu conhecimento. Então eu peço desculpa a todos que estão aqui, que descansem em paz, que aqui é um lugar muito bonito, particular, que descansem em paz todos que estão aqui. E é isso daí. Beleza? Um beijo, um abraço. Fui! Ah, enganei vocês. Achou que eu ia embora, né? Mas é o seguinte, eu voltei só para deixar um recado para vocês. Se inscreva no canal. Curta, compartilha pra galera, velho. Se o conteúdo é bom, compartilha aí. Se não é bom, vai vir mais melhores. Mais melhores é boa, né? Mas vai vir melhores conteúdos aqui. E compartilha, deixa pra toda a galera aí, ó. Se sou Flávio Desassombrado lá do canal dos Irmãos Caçadores de Fantasma. É isso aí, galera.
curta, compartilha, deixa aquele joinha, comente, que faz, isso faz o canal andar, galera, e faz estimular eu trazer muito mais conteúdos desassombrado que eu falo, desassombrado que é esse conteúdo que eu fiz. Pra mim é desassombrado porque vindo de dia, tranquilo, e os assombrados que eu vou de madrugadas nos lugares, nas lendas mais macabras que tem em toda a região, beleza? E agradecer também o local daqui, da igreja, que é um cemitério particular, mas é muito bonito, limpo. Então, espero que tenham gostado desse vídeo. Bora pro outro vídeo agora, desassombrado. Assombrado, né? Um beijo, um abraço. Fui!